alguns dias aquela dor no corpo, porque eu senti perfeito. Depois eu vou pedir os motores para.
Thank you.
para... Geladona. I'm doing my Amazon.
Do gajo ali. Thank you.
Hoje vocês estão bem, mas...
much for the phone anyway. Thank you.
tentando se adaptar. Valeu! Thank you.
Thank you.
Thank you.